27 de outubro, 1995, no Mato Grosso do Sul. Nascia um menino imperativo pra caralho. Seu pai já observava e sabia que o futuro brilhante o esperava. Sempre praticando esporte, no Caio investia. Futsal, natação, karatê, só que foi na academia onde ele se inspirou nos melhores do mundo: Schwarzenegger, Coleman e o Franco Columbo. Desde novo sempre deu seu melhor no que fazia, e sua dedicação no seu shape refletia. Fui motivo de piada, carrego na lembrança. Enquanto desacreditaram, eu tinha autoconfiança. Falei que eu ia competir e eles não botaram fé. Queriam derrubar, foi em vão, porque meu sonho permaneceu de pé. Poucos chegam pra somar, muitos pra desmotivar. Se tu não crê que pode alcançar, então melhor nem tentar. Almejo as minhas metas lá em cima e vou buscar. E o fracasso é um lugar onde jamais irei pisar. Pra conquistar meu sonho, derrubo qualquer gigante. Paciente, eu subo o topo tipo escada rolante. A pior coisa que eu posso ser na vida.